emocionado olhando pra câmera, hein, Gui? Sim, senhor. E sem barriga. Aí é mais caro. Isso aqui é. Ô, Rodrigo. Ah, vai começar com o pro ginásio. Ah, tá bom. Um forte abraço para você ligado na tela da TV Brasília. Estamos ao vivo aqui direto do ginásio SESC Senat. Você curtindo com a gente. Chegamos no grande dia, na final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Daqui a pouco nós vamos ter a transmissão para você dos jogos da grande final pelo lado feminino, equipe Luz e também Valquírias. E a final masculina entre Baleado e Panthers Black. Aqui ao meu lado, Guilherme Carvalho, comentarista de Queimada aqui do nosso Distrito Federal. A Queimada é esporte aqui no DF. Estamos tendo o primeiro Campeonato Brasiliense de Queimada. E vamos agora com o show de encerramento com a apresentação da equipe Lotus. Sisters, brothers, we love you. Show the edge, hitting it out again. We are fire, we are fire.
Então, tivemos a apresentação da equipe Lotus. Aqui na abertura das finais do Campeonato Brasiliense de Queimada. Você curtindo junto com a gente na tela da TV Brasília, na TV Movimento. Estamos juntos, você ligado junto com a gente aqui através do canal 6. Você curte aí junto com a gente, então, as imagens direto do ginásio SEST Senat em Samambaia. Aproveitar para chamar o Guilherme Carvalho, nosso comentarista. Gui, expectativa lá em cima para as finais do Campeonato Brasiliense de Queimada. Boa tarde, Vitor. Boa tarde a todos que nos acompanham nessa transmissão histórica, Vitor. Fico até, de certa forma, com o coração um pouco apertado de saber o caminho que a gente percorreu durante todo esse mês de novembro, transmitindo esse primeiro campeonato. É uma certa dor saber que hoje é o último dia de transmissão, mas também feliz de estar vendo a história que se construiu aqui. Vai ser uma final nada menos do que histórica, uma final muito bonita de dois times que tiveram, acima de tudo, Vitor, superação. Se eu tivesse que definir os dois, superação. Os dois têm de onde tirar, têm reserva técnica e os dois superaram gigantes para chegarem aqui. Eles merecem estar no final e o que a gente vai acompanhar vai ser história sendo feita. É isso, ninguém chega à final de forma sem trabalhar, né? Teremos aí então mais uma apresentação da equipe Lotus.
beijar você todo e fazer um amor nível hard. Eu tô com sal. Essa é a festa, a galera tá aberto então. O Campeonato Brasiliense de Queimada, as finais estão chegando. Todo show, toda festa. E aqui junto com a gente, Matheus Mônaco, tá compartilhando o link da transmissão aí com a galera. Presidente da Federação de Baleado, né, da Bahia. Baleado, para quem não sabe, é a queimada na Bahia. Primeiro estado que teve o reconhecimento do baleado, da queimada como esporte. Tá aqui nesse intercâmbio, trazendo experiência pra gente aqui de Brasília. Matheus, seja bem-vindo, uma satisfação enorme estar contigo. Você está conosco aqui também, compartilhando conhecimento, experiência de vocês. Queria, para começar, que você falasse sobre como que foi essa transformação, né, do baleado, naquela brincadeira de escola, em esporte na Bahia. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde a todos, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela receptividade que eu estou tendo em Brasília, obrigado pelos organizadores. Como você mesmo já mencionou, eu sou Matheus Mônaco, presidente da Federação de Baleado da Bahia. Na Bahia nós conhecemos a queimada como baleado. Existe uma sensível diferença entre a queimada e o baleado com relação ao material e algumas regras, mas são modalidades do mesmo esporte. Tá? O objetivo é o mesmo, a remessa da bola para balear ou queimar o atleta e que a bola venha tocar o chão. Na Bahia é conhecido como baleado e como conhecido como queimado. Tem algumas coisas que são diferentes, tem, mas o objetivo é o mesmo. Assim como no futebol, tem a CBF, que tem futebol, beach soccer, futebol de salão, futsal e todos os outros, cada um com sua regra e seu regulamento. No baleado, na queimada também temos a modalidade baleado e queimada. Na Bahia, chamamos de baleado, estamos desde 2015 e a federação foi fundada em 2018. Com mais de 300 eventos já realizados, 110 equipes cadastradas e mais de 3 mil atletas na Bahia conhecidos. Fora aqueles de escola que nós não conhecemos e aqueles que ainda estão em formação. Tá? Está aqui em Brasília, participando desse evento, só mostra que o esporte está crescendo cada vez mais e está tendo uma visibilidade maior. Com a federação, nós já temos muitos apoios que incentivam o esporte e estamos buscando agora a formação de atletas nas escolas. Alguma pergunta aqui? Eu queria saber, você pontuou que existem diferenças, né, sutis entre o baleado e a queimada. Dá para você destacar algum do que acontece aqui e que não é regra lá na Bahia, vice-versa? Sim, tem algumas sim. Por exemplo, o material é divergente. Vocês utilizam uma bola aqui que nós chamamos a bola de futsal. Ela é um pouco maior, mas ela não machuca também. A questão é que ela é maior. Para arremesso frontal, ela não é muito favorável, porque pode machucar o ombro. Já na Bahia, utilizamos a de handebol. E com a de handebol, você tem um arremesso frontal. Com relação ao material, é isso. Com relação a regras, lá nós temos duas modalidades. Modalidade de torneio, onde a partida é um tempo de 10 minutos. Ganha a partida quem baleia todo mundo ou queima todo mundo antes dos 10 minutos. Ou que ao final dos 10 minutos balear a maior quantidade de pessoas. A outra modalidade é circuito, que é composto de 3 tempos de 10 minutos e ganha da mesma forma. Aqui vocês têm a partida com 2 tempos de 6 minutos. Basicamente isso. Aqui quando você é baleado, que você vai para a zona morta, se você arremessar e queimar o atleta, você retorna. Logo, nós não temos essa regra. Então são coisas ajustáveis
mas são coisas que cada uma tem sua particularidade. Em momento nenhum queremos aqui que vocês esqueçam queimado e jogue baleado, ou que a gente esqueça baleado e jogue unicamente queimado. Queremos que todos unidos possamos criar as instituições para fortalecer o esporte. Maravilha, então, Matheus, muito obrigado pela participação. Nós vamos agora com imagens lá da quadra, o deputado federal Júlio César trazendo ali uma mensagem aí para os participantes, para os finalistas. Vamos acompanhar. Tá, então, tivemos a fala do deputado federal Júlio César. Temos aí as equipes perfiladas neste momento. Do seu lado esquerdo, equipe Luz. Do seu lado direito, Valquírias. Vamos então aí nesses últimos preparativos para a grande final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Chave feminina, daqui a pouco teremos a chave masculina também aqui para você ligado junto com a gente na tela da TV Brasília e na TV Movimento. Vamos para o jogo, vamos para o confronto. Você vê aí as líderes, as destaques, Fernanda e Alice, Valquírias e equipe Luz. Vamos com as escalações das duas equipes, começando com Valquírias. Um destaque para Fernanda, Ivana, Carol, Fernandinha, Bia, Estela, Denise, Luísa, Dri, Emily, Ludi, Aline, Bia, Gisele e Stephanie. Essas as atletas, equipe Valquírias. Equipe Luz, destaque para Alice, Amanda, Bombom, Alice, Aninha, Yasmin, Bia, Fernanda, Giovana, Cláudia, Pati, Julinha, Ana e Ana Isabelle. Aí os destaques das duas equipes, as últimas conversas ali do Elison Rocha, da Jennifer Oliveira, os árbitros para esta grande final e a expectativa, Guilherme Carvalho, para essa final que não poderia ser diferente, um grande show, uma grande festa. Exatamente, Vitor, hoje é Ceilândia versus Ceilândia, lenda nórdica contra onda eletromagnética, os Valquírias, as Valquírias contra a equipe Luz. A esperança é de um jogo equilibrado, para saber quem sai campeã da primeira competição de queimada do Distrito Federal. Posse de bola começando com Valquírias, que joga do seu lado direito, do lado esquerdo, equipe Luz. Vamos para a final, está valendo o título de campeã brasiliense de queimada. As partidas em série melhor de três, você acompanhando junto com a gente, cada tempo de 6 minutos. Aí faz o encaixe a Isabelle, já vem no contra-ataque. Primeira posse de bola ali da equipe Luz. Curioso aí pra... Alice. Alice já vem pro ataque, já jogando a bola lá para Amanda. Amanda vem trabalhar essa posse de bola aí, equipe Luz. Aninha trabalhando a posse de bola e consegue fazer a queima da Ivana, Guilherme. Eu tava curioso para saber se a Luísa vai ficar de cruza fixo e tá ficando. Luísa de cruza fixo do Valquírias, acho um acerto. Muito forte na área do cruza, Luísa. Foi a primeira queima, aconteceu, Valquírias. A Ivana foi lá para a área dos queimados. Vem Ivana para fazer o ataque. Acabou tendo salvamento e a Ivana agora sim vai para a área dos queimados. Acabou não conseguindo salvar dessa vez, a bola foi para longe, foi lá para o fundo. Você vê no detalhe aí a Ivana. Bola que passa, vem Fernanda, domina, segura. Vem para trabalhar Valquírias, consegue se esquivar ali a Bia. Vai para a quarta posse de bola agora a Fernanda, Valquírias. Lembrando para você que está chegando agora, acompanhando a final pela primeira vez, cada equipe tem 5 posses de bola. E aí bola que vem de graça. Já deixa ali a Alice. Tem 5 posses de bola dessa forma. Ó, Amanda jogando. Vai para a terceira posse de bola agora. Aí a equipe Luz. Vem Aninha. Encerrada a posse de bola. Vem para a equipe adversária. Então agora vai para a quinta posse de bola a equipe Luz. Sem efeito, vem então com as posses
Valkyries. Aí Carol vai trabalhando com a Luísa. Normalmente tem efeito. Passou no vazio. Vai para a quarta posse. Aí bola que vem de graça, já deixou na queima. Ficou difícil ali para a Aline se segurar. Fácil, fácil para Amanda. Você vê a repetição do lance. Amanda ficou na boa para fazer a queima. Aí Gisele no giro. É a chave feminina que você acompanha. A final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Estamos aqui o mês inteiro com transmissões na tela da TV Brasília todo domingo. Hoje vamos até às 3 horas da tarde. Daqui a pouco você acompanha também a final no masculino. Amanda encaixaria a Fernanda, vem no contra-ataque. Não consegue se defender ali a Alice. A Fernanda veio no contra-ataque, você vê, ela encaixou, já foi no giro. E aí surpreendeu a Alice, que nada pôde fazer. Aí Aninha. Amanda! Vai funcionando bem demais, guia a Amanda jogando ali na linha do cruza. Amanda é uma das melhores cruzas fixas do campeonato. E a diferença do jogo até agora é essa. A área de cruza do Luiz funcionando e a do Valkyries ainda não. Vale o título de campeão brasiliense de queimada, é o primeiro campeonato. Vai entrar para a história quem vencer isso aqui. Aí Fernanda, Ivana, acelera essa bola e consegue fazer a queima. A Ivana tem sangue nos olhos, meu amigo. Sangue nos olhos, é assim que a Ivana joga. Ontem fez uma partidaça também, Vitor. Ivana é uma das principais jogadoras desse time do Valkyries. E a torcida vem junto, vem chamando aí. E consegue fazer a queima, Fernanda. Vai crescendo na partida, equipe Valkyries. Diferença numérica caindo, Vitor. Já foi de 8 a 6, agora 7 a 6. Você acompanha junto com a gente o placar aí, ó. Cada equipe começa com 10 atletas em quadra. A Isabelle. Bola que passa por todo mundo, vai sobrando de graça com a Carol. Ela acelera, vem Gisele. Trabalhando no fundo, a Aninha ficou ali na zona de suicídio. Nada pôde fazer melhor para a Carol. Crescendo na partida nesse momento, Valkyries. Momento melhor mentalmente do Valkyries e a última linha da Luz deixou essa bola passar. Pagou caro por isso, né? Aí a Bia, até o final. Bombom. Fica com essa posse de bola aí, equipe Luz. Trabalhando ali a Amanda. Impede a saída. Vem Isabelle. Alice. Consegue fazer ali a defesa. A Estela encaixa. Joga a bola com a Fernanda, acelerando, nada pôde fazer a Julinha, vai para a área dos queimados. E quando acelera essa posse de bola da área do cruza, vem na mão da Fernanda, dificilmente ela erra. Torcida muito forte aí, para a Valkyries. Olha a ela, Fernanda, viu? Não conseguiu encaixar, a Alice aparece muito bem. A Alice, aquela do País das Maravilhas, hoje começa o jogo com a sua primeira queimada. A equipe Luiz depende muito da atuação dela, se quiser levar esse confronto de melhor de três. Você ligado junto com a gente na TV Brasília, na TV Movimento. É o Campeonato Brasiliense de Queimada. Aí Estela, acelerando com a Fernanda. Vem Gisele, trabalhando a quarta posse. Valkyries. Encerrado então a posse de bola. Vem Alice, se lançando para o ataque, equipe Luz. Bem posicionada, aí o encaixe já feito, vem Carol. Encerrado então o primeiro tempo. Encerrado o primeiro tempo com o equilíbrio que a gente esperava. O placar segue empatado. A gente vê algumas surpresas da equipe Luz, por exemplo, a Paty ainda não entrou no jogo. Essa que vai entrar na corrente agora, uma das fortes jogadoras da equipe Luz. Tem mudanças da estratégia da equipe Luz para essa partida, a gente pode notar. O fato é que a Fernanda vem sendo decisiva da parte do Valkyries e se a Luísa entrar no jogo na área do cruza do Valkyries, pode ser um diferencial. Do lado do Luiz, vamos ver quanto a Alice pode entregar para dar esse título aí para a equipe Luz. Lembrando sempre que todas as partidas em série melhor de três, chamar a galera para participar aí, hein, Gui? Exatamente. Chamar a galera para participar.
Vocês podem participar aqui no chat do YouTube, né? Da TV Movimento, estamos transmitindo. Dá um alô lá pra gente, pô. Aí, Giovana. Aninha. Vem Alice. Você vê o placar. 5-5 é o número de jogadoras em quadra. Posse de bola agora. Vem aí para o Valkyries. Aí Gisele passa no vazio. Vem Fernanda para trabalhar essa bola com a Gisele. Encaixa ali a Alice. Bem feito. Vem no contra-ataque. Acabou sobrando ali no que caiu para fazer a esquiva. A Gisele acabou esbarrando com a Alice. Parece que está tudo bem. É, valeu. Pronto atendimento agora. Vitor, para a Luz conseguir alguma coisa nesse jogo, conseguir passar a vantagem numérica, depende muito da Alice. Você pode ver que a primeira linha é basicamente ela e a Bombom. E na dúvida, a bola vai na mão da Alice. Ela tem conseguido fazer bem essa função durante o campeonato inteiro. Do lado de Valkyries, ainda acho que a Luísa pode fazer mais ali na área do Cruza com a Fernanda, fazer essa troca de posse bem rápida. Temos um jogo em aberto, mas a vantagem numérica por um é a mínima, né? Vantagem numérica de Luz. Você participando com a gente, mandando seu alô. Eu vou aproveitar que isso aqui é um ambiente familiar, mandar um abraço, um beijão pro meu sobrinho Miguel, tá fazendo aniversário hoje. Ô, Miguelzinho, titio te ama. Eu acho que é 8. Pô, titio. Eu parei, aí tá longe de mim, velho. Desculpa, Miguelzinho. É que o titio parou quando ele era bebê, tá ligado? Eu parei de contar com 4 anos, pra mim não podia crescer. Tá, entendi. É por isso. Mas cresceu, tá grandão, tá bonitão. E aí a Emily não consegue fazer o encaixe. Vai lá pra área dos queimados. Beijão, Miguel. Aí, Emily. Ana. Com a Fernanda. E se encaixa essa bola na primeira, hein? Crescendo na partida, uma vantagem de uma jogadora, na verdade, né? Duas jogadoras. É, já é uma vantagem interessante aí para a equipe Luz, hein, Gui? Mas mais do que isso, as principais jogadoras da linha de frente estão na área do Cruza. Sente falta nesse momento, Valkyries, disso. Opa! É, e queima a Alice. A Alice foi queimada. Você vê a repetição do lance pela Ana Beatriz. Aí Denise vai se desviando, mas não consegue passar aí pelo tiro fatal da Alice. A mira da Alice é qualquer coisa, viu, Vitor? Ana Beatriz. Gisele. Acabou queimada, Gisele. E aí, perdão, a Gisele... Acabou ajudando na queima ali, né? Quem foi queimado foi a Bombom. Isso. Aí Bombom com a Giovana. Encaixando a Beatriz. Foi tentar ali. Um contra-ataque, foi jogar essa bola lá na frente. Vamos ver o que, que aconteceu, o que, que tá valendo, hein? Eu acho que não concretizou a queimada porque foi no rosto ou concretizou? Concretizou, deu peito. Deu, foi no ombro ali. A árbitra Jennifer Oliveira. Mas, e ó, aí, vantagem numérica acabou, Vitor. Acabou. 2-2. É jogo de final, é jogo emocionante que você vai acompanhando junto com a gente. Torcendo, mandando aí o seu alô, a sua torcida. Ligado. Aí, Gisele. Com a Ana Beatriz. E a Ana Beatriz está crescendo no momento certo. Quando a equipe Valkyries precisa dela, precisa de uma jogadora ali de importância, chamando a responsabilidade. Ana Beatriz está encaixando, está atacando muito bem. Aí somente a Fernanda agora em quadra. Vai se desviando ali a Estela, como pode. Tentando trabalhar com a posse de bola também, Valkyries. Se desviando a posse de bola da equipe Luz. Aí vem Alice para o último ataque. Tiro fatal da Alice. É tiro fatal. Deixando tudo igual. A Alice certamente está no país das maravilhas. Ah, hoje ela tá. Hoje ela tá. A gente vai ter agora um 1x1 que, se for trabalhado bem a posse de bola, é a posse de bola para fechar a primeira partida.
Se você não conhecia, seja bem-vindo. O nome desse esporte é queimada. E estamos no Campeonato Brasiliense de Queimada. Essa é a final, vale o título do Distrito Federal. Trabalhando essa bola. Aliana Beatriz. Vem, passa no vazio. A Alice chama a Fernanda para jogar. Aí Fernanda vai pro ataque, encaixa bem demais. Ana Beatriz vem no contra-ataque. Para fechar a primeira partida, Ana Beatriz, certamente o nome desse primeiro jogo. Ana Beatriz, Vitor, a queimada tem dessas. Você espera muito de umas jogadoras e às vezes uma da linha de trás, da linha do meio se destaca. Ana Beatriz, hoje, nessa primeira partida, foi o nome do jogo. Impressionante a partida que fez, sem a Fernanda, sem a Ivana, sem a Luísa na quadra, fez diferença. A bola estava na mão da Alice, essa bola. Importantíssima essa primeira vitória da equipe Valquírias para o campeonato, Vitor. É isso, é o Campeonato Brasiliense de Queimada. Você ligado junto com a gente. Aqui na TV Brasília, acompanhando também na TV Movimento. Vem chegando junto com a gente aqui nosso deputado Júlio César. Deputado, seja bem-vindo, deputado que presidente, né, da Comissão do Esporte na Câmara Federal, seja bem-vindo. Esteve conosco na abertura do campeonato, está aqui prestigiando também a final, festa muito bonita, seja bem-vindo, deputado. Eu que agradeço poder estar aqui participando com vocês aí mandando super bem na transmissão. Confesso que os dias que eu não vim aqui pessoalmente, estava em casa acompanhando vocês. Belíssima transmissão, então eu quero pessoalmente aqui parabenizá-los. Vocês estão mandando muito bem. E agora, na final aqui, essas duas equipes estão dando um show de vibração, de garra, de disposição, ainda mais com essas torcidas, né, vibrante, né, é muito legal. Então eu estou muito feliz, como presidente da Frente Parlamentar do Esporte na Câmara Federal, de poder estar aqui prestigiando, mas ao mesmo tempo também ajudando a fomentar uma modalidade que para muitos era esquecida, uma modalidade que ninguém investia, mas graças ao deputado Martins Machado, do plano de vista distrital, e eu agora do plano de vista nacional, estamos dando toda ferramenta possível para que a gente tenha grandes jogos como esse acontecendo aqui hoje no SESC Senat. Deputado, e a queimada a gente vê que é também uma ferramenta de transformação social, né? A gente vê aí a realidade de muitas, muitas meninas, meninos, crianças sendo transformadas através desse esporte. Tira a jovem das ruas, da marginalidade. O esporte é uma grande ferramenta e a queimada está demonstrando que também é uma grande ferramenta. Olha aí, que maravilha, um pleno domingo desse, lotado o ginásio e com o pessoal praticando esporte. Esporte é qualidade de vida. Perfeito. Olha o segundo tempo aí, não sei se é segundo tempo, segunda partida, é isso. É isso, deputado, mandando tudo de queimada. Muito obrigado, deputado Júlio César, pela participação. Vamos então agora para a segunda partida nessa série melhor de três. Você acompanhando junto com a gente aqui na tela da TV Brasília, na tela da TV Movimento. Já buscando ali a primeira queima. Com isso, a Luísa sai da área de cruza e vem pro jogo. Carol tá do lado de lá, mudando aí a estratégia também, Valquírias, nesse momento. Exatamente, tentou algo diferente. A Carol também é muito forte nessa área de cruza, o Vitor. Impressionante a força mental desse time de Valquírias. Não se incomoda de estar atrás do placar. E a Fernanda? Deu a cabeça ali, cabeça. A Fernanda. Foi bem demais. A líder da equipe mostrando estratégia. Deu a cara. E coragem, tapa. Né? Coragem. Coragem também. Exatamente. Joga muito aí a Fernanda. Uma das grandes jogadoras desse Campeonato Brasiliense de Queimada. Precisa da vitória agora, equipe Luz. Olha a vingança aí. Ela veio. Vem a galope na queimada. A vingança, acho que ela vem mais rápido do que na vida, do que em tudo quanto é lugar. É um jogo muito rápido, né? Muito dinâmico. E agora a Fernanda, olha, que potência é essa, irmão? E caiu para fazer a defesa. Salvou? Pareceu que salvou. Vamos ver a opinião da arbitragem do outro lado.
né? Porque tem uma bandeirinha ali que consegue ver num ângulo bem melhor. É, ela tá bem mais perto. Agora, esse começo de cruza da área do Valkyries já começa melhor do que na primeira partida, né? A Carol consegue ter essa capacidade de acelerar, ó, deu resultado. É a Isa que tá indo pra área do cruz agora, não é isso? Isso, Isabelle, então. Queimada, então, a Isabelle. A Isabelle. Bola ficou no chão, vem a Aninha. Buscando a queima e consegue. A Luísa vai lá pra onde ela gosta de ficar. Mais um confronto equilibrado, né? A vantagem numérica é mínima. E a Luísa vai para o habitat natural dela, né, Vitor? É isso. Aí vem Luísa. Ivana corre atrás dessa bola, não deixa passar. Vem Luísa. Ivana não conseguiu segurar do jeito que queria. Dá aquela olhada. Meu Deus. A olhada da Ivana, velho. Mata um. A olhada da Ivana, se não intimidou a bola, a mim intimidou. Posse de bola então, equipe Luz, Alice. Conseguiu queimar a Ivana. Vai bem satisfeita para a área dos queimados, né? Vai muito satisfeita. Nossa. Olha o olhar dela de alegria. Agora vamos destacar o campeonato inteiro da Alice. Aí tem uma regularidade absurda, né, Vitor? É, a Alice certamente um dos grandes nomes desse campeonato também. Jogando muito. A Ivana deixou a Fernanda na boa. Ajeitou essa para a Fernanda, que atacou e conseguiu queimar a Fernanda, só que da equipe Luz. É o passe faz e me abraça, né? O passe vindo na mão da Fernanda, dificilmente ela desperdiça, matadora. Aí Aninha. Aninha também muito regular, né? Muito regular. Esse time Luz, na verdade, é um time que oscilou muito pouco durante o campeonato. Muito pouco. Merece estar aqui na final, estar aqui na final não é à toa. E aí manda Gisele. Olha só a tropa de elite que tá na área dos queimados do Valkyries, hein? Ih, rapaz! E a Gisele volta. E a vingança. A vingança. Com quem queimou ela? Vocês não imaginam o prazer que é estar de volta. É o olho por olho. Aí, Aninha. Concentração da Aninha. Equipe Luz, ela mirava a Gisele. A Gisele, dessa vez, não foi. Conseguiu fazer o encaixe. Aí, Ivana, trabalhando essa posse de bola. Vem... tocando aí, encaixa ali a Alice, Ana Beatriz, ela que jogou demais na primeira partida. E aí a Luísa, com o ginásio junto, consegue fazer o ataque e queimar a Bombom. Exatamente, Vitor. Olha a Bombom, esse Bombom aí é cacau, 100%, Vitor. Amargo para os adversários. E a Páscoa chegou mais cedo. A Páscoa chegou mais cedo. Aí Denise. Denise então foi para a área dos queimados. Joga taticamente ali com a Fernanda. Deixou a Ivana na boa para queimar a Bia. É jogo bom. É o Campeonato Brasiliense de Queimada. Esta é a final feminina que nós estamos acompanhando. Aí do seu lado esquerdo, Valkyries. Do lado direito, equipe Luz. Pedindo bola, Alice, encaixa bem a Bia e consegue fazer a queima. Pode Queimou. Ser a queima mais importante do jogo, Vitor. Alice sair da quadra da equipe Luz é uma perda muito importante. Vamos ver se ela volta. Aí Alice, encaixa ali a Fernanda. Sem chances para a bola escapar. Já aponta, vem para trabalhar com a Luísa. A Luísa encaixa. Vem no peito ali da Bombom. Essa doeu, hein? A Fernanda tá com uma mira e uma força que a gente não viu ontem, por exemplo. Hoje ela tá on fire. Estando apenas duas atletas equipe Luz. E aí o fim da primeira etapa. Nessa segunda partida. É, tá difícil pra equipe Luz, hein? Tá difícil reverter, Vitor. O equilíbrio da primeira partida não se repetiu no segundo. Agora é questão de força mental. Essas meninas já jogaram muita queimada antes desse campeonato. É a primeira vez que a gente tá tendo uma final televisionada, né? Transmitida com público. Então, essa questão mental conta muito. Talvez tenha se abalado com a primeira derrota na primeira partida da equipe Luz. Mas precisa juntar os cacos agora.
E Valkyries precisa manter o foco, manter essa força com a Fernanda ali na linha de frente. Tá dando resultado. Pode ser que a gente esteja a pouco mais de, sei lá, duas, três queimadas da primeira campeã de queimada do Distrito Federal. É história sendo escrita e você acompanhando junto com a gente a Queimada Esporte aqui no DF. Deputado Martins Machado abraçou essa ideia ainda em 2018. Queimada se transformou em esporte. Tivemos o primeiro evento teste no começo do ano e agora o primeiro campeonato de forma oficial. Campeonato Brasiliense de Queimada. Aí Luísa trabalhando essa bola com a Gisele, se esquiva bem demais a Giovana. Giovana e Julinha na equipe Luz. Essa é a esperança da equipe Luz. É a luz no fim do túnel para essa equipe. Aí Giovana. Vem para trabalhar a posse. Pegou no meio do caminho ali a Fernanda. E tá com a artilharia pesada. Não deixou escapar a Fernanda, você vê. Encaixou no meio do caminho. Ela virou de mão direita no peito ali, pegou no ombro da Giovana. Giovana então vai para a área dos queimados. Aí Julinha, bola tá ali em cima. Uma queimada, Vitor, é o que precisa a equipe Valkyries para se sagrar campeã. Aí Julinha com a Alice. Fernanda já vem trabalhando essa bola com a Ivana. Deixou no jeito para Gisele. A Gisele pede calma, vai posicionando o corpo. Pode ser a última queimada para garantir o título de campeã brasiliense de queimada. E veio das mãos de Carol o último tiro. Valkyries, primeira campeã da história de queimada no Distrito Federal. Pode soltar o grito. É campeã Valkyries, fazendo história, entrando para a história. Essas meninas, todas essas meninas, muita vibração, pode vibrar muito, pode soltar o grito, pode soltar todas as amarras, porque hoje vocês são campeãs e estão na história do esporte do Distrito Federal. Parabéns, Valkyries, campeãs do Campeonato Brasiliense de Queimada, Guilherme. Vitor, uma palavra só para esse time. Mestre, você sabe o que é isso? O que é? Campeã em norueguês, a língua dos vikings, das guerreiras valquírias. Eu posso dizer que Ragna, Lagertha, Ivar, Odin e todo o Distrito Federal saúdam essas guerreiras aí, as valquírias, como as campeãs do primeiro campeonato de queimada do Distrito Federal. Esse time tem força mental, Vitor. Esse time esteve em desvantagem numérica várias vezes durante o campeonato. Passou por todas essas dificuldades, parecendo que tirava força não sei da onde. E agora se sagra campeã. É uma história emocionante até aqui, a vitória de Valkyries nessa final. E também elogiar o campeonataço da equipe Luz, da Alice, dessas jogadoras que fizeram a história. Perder, ganhar é do jogo. E elas competiram de igual para igual aqui hoje. Então, de parabéns, mas parabéns para as campeãs, as Valkyries. Ivana, Denise, Fernanda Silva, Anne Caroline, Ana Beatriz, Aline Paiva, Gisele, Adriele, Emily, Stephanie, Lorena, Estela. Você vê na tela aí também todos os nomes delas. A Beatriz, Ludmila, Luísa, todas campeãs. Campeãs do Distrito Federal, campeã brasiliense de queimada. É a história sendo escrita, você acompanhando junto com a gente na tela da TV Brasília, na tela da TV Movimento. O show de imagens da TV Movimento, a vibração da guerreira Fernanda. Vibra muito, muito, muito. E o que jogou a Ana Beatriz também, hein? Apareceu ali, é coadjuvante de luxo. É isso, de luxo. É isso, Vitor. A equipe Valkyries tem, todas as equipes de queimada, né, tem 10 competidores. E você tem que esperar tudo de todas elas. A Ana Beatriz não foi o destaque absoluto em nenhum dos jogos do Valkyries até aqui. Mas na hora da decisão, na hora do vamos ver, na hora em que ela era a última competidora da primeira partida da final, ela correspondeu muito mais do que a gente aqui esperava. Eu tenho certeza que o time confiava nela, já sabia que podia esperar isso dela. A gente foi completamente surpreendido. E destacar também a partida da Fernanda, né? A Fernanda sempre uma líder dessa equipe e respondeu muito bem. Na hora da pressão, puxou a responsabilidade, bateu no peito,
e fez uma gigantesca partida aqui nessa final. É isso, Valquírias, campeãs, campeã brasiliense de queimada. Você curtindo junto com a gente, daqui a pouco tem Baleado Brasília e Panthers Black. Nós vamos ter uma apresentação da companhia Unity Street Dance nesse show aqui no intervalo antes da segunda partida. Sensacionais as meninas Valquírias na história, hein? Estão na história, Luísa passando, você vê aí as imagens. Eu tô dando parabéns de uma por uma aqui, Vitor. Dá parabéns na linguagem de surdo. Sim, em Libras, né? Da linguagem de Libras. Libras. Tô em Libras aqui pras meninas. Não dá pra bater palma, uma mão tem que segurar o microfone. Então, o símbolo de Valquírias, o Vitor, o escudo ali, lembra muito. É o símbolo da série, né? Vikings. Acredito que tem uma ligação íntima com a escolha do nome, inclusive. Valquírias é uma lenda nórdica, né? As guerreiras que colhiam os mais bravos guerreiros do campo de batalha e levavam para batalhar junto com Odin. Hoje aqui elas fizeram uma partida de guerreiras mesmo. Esse time merece muito estar aqui. Merece demais. Você ligado junto com a gente, o Campeonato Brasiliense de Queimada. Ainda tem mais, hein? Tem mais. Nós vamos acompanhar. Aqui na tela da TV Brasília ainda tem a final masculina, Baleado Brasília e Panthers Black. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa final, Gui. É uma final que a gente tem um confronto, claro, muito aberto. Nenhuma final, nenhum time chega na final à toa. A gente tem um dos times que classificou como primeiro na fase classificatória. O Panthers Black foi um dos primeiros na fase classificatória. Um time muito sólido, com muita noção tática. Sabe muito bem o que fazer com a bola quando está com ela. Já esteve... foi muito pouco incomodado durante o campeonato. A gente comentou aqui que o Valquírias teve que dar várias reviravoltas para ganhar. Panthers Black teve que dar muito menos reviravoltas. Geralmente está na vantagem do placar. Do outro lado, Baleado é um time que tem a consciência tática talvez mais sólida de todo o campeonato. Tem o Lucas, tem vários destaques individuais. E todos eles estão num esquema tático bem regrado pela Lidiane ali, que fica no canto da quadra. Até um destaque. É uma das técnicas que mais grita, mais guia. Eu falei com ela essa semana, ela me fala que fala o número dos jogadores que... agora é o número 7 para queimar. Agora é o número 8 para queimar. Eles têm essa consciência tática muito afiada, muito afinada. E isso é um diferencial. Vem chegar aqui na final, é um confronto aberto. Eu não tenho palpite, mas se eu tivesse que colocar meu dinheiro, colocaria que vai ter terceira partida. Acho que ao contrário dessa final das meninas, deve ter terceira partida. Pois é, e voltando a falar um pouquinho da partida feminina, a equipe Luz só engrandeceu ainda mais esse título Valquírias, né? Com certeza, fez uma partidaça aqui hoje. Tem um destaque do campeonato que é a Alice, que com o perdão do trocadilho da equipe Luz, acabou ofuscando um pouco as outras jogadoras. Mas a gente tem valores individuais como a Amanda, que é uma cruza sensacional, uma das melhores do campeonato, a Bombom, enfim, esse time, todos os times que chegaram nessa fase final, os últimos 4 times da semifinal, chegaram com muitos méritos. E aí é do dia, Vitor. A queimada é um esporte em que se você resolve muito rápido. Uma falha mental, um apagão, custa muito caro. Porque 5 minutos desequilibrado, você perde 3, 4, 5 jogadoras. Para reverter isso depois é muito complicado. Luz deu um apagão no começo do segundo jogo. E isso custou muito caro para elas. É isso. Nós vamos seguir agora a programação. É dia de festa, é dia de dança e para comemorar, para trazer um pouquinho mais de brilho, vamos agora acompanhar aí a companhia Unity Street Dance. Eles já estão se preparando ali no cantinho, então vamos acompanhar. Vamos ou não vamos? Vai ter ou não vai? Eu tô olhando o aquecimento deles e pensando, que saudade de ter joelho para fazer isso. Rapaz, o aquecimento deles ali... O aquecimento é puxado. E se dobra e vai até o chão e fica girando, rodopiando. O baú da felicidade ali. Tran, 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 tran. Eu tenho saudade de ter joelho pra fazer isso. Pois é. E tá aqui acompanhando, né? Ó, só pra você entender aí de casa, falaram assim... Narrador, anuncia pro ginásio.
né? Anuncia para o ginásio. A nossa voz sairia para o ginásio. Exatamente. Inteiro. E eu estou aqui anunciando para o ginásio. Estou gritando aqui. Unity, vamos com a companhia Unity. Já chamei faz tempo. Já chamei faz tempo. Mas acho que já chamei faz tempo. A gente vai chamar de o novo. Unity, já chamei faz tempo. Pode entrar. É ao vivo, gente. A transmissão é ao vivo. Para quem está acompanhando com a gente no YouTube, já está ligado como que funciona, como que a banda toca. Aqui na TV também é desse jeito. Somos autênticos, somos de verdade. Então vamos com a companhia Unity. Pode entrar. Com vocês, meninos. Saiu? Os caras não chamam, pô. Não vai entrar nunca. Eu não tô mais no ar na TV, não, né? Senão eu vou xingar aqui. Não vou falar palavrão. Obviamente que eu não falo palavrão. Mas vai ficar feio, né? Vai virar meme. Eu não falo palavrão. Comecei aos 18 e nunca parei. Damn it, here day. After me and question like chop, where you stay? Till the college fall, where the chop call? Eat 20 grand, spend a grand at the bar. Just about a zone, J's on my feet. I'm on that patrol, so get like me. 69 cutlass, with the bucket seats. Beat in my trunk, bought it just for the freaks. Catch me in the hood, posted at the store. Pistol in my lap, on the phone, counting dough. If a girl chew, let her do a thing. Shit like a mama, nice at night brain. Everybody love me, I'm so fly. Nigga throw the deuces every time I ride by. I know you wonder why, I'm so cool. Don't ask me, just do what you do. Leave me in the trail, it's going down. Leave me in the mall, it's going down. Leave me in the club, it's going down. Anywhere you meet me, guaranteed to go down. Leave me in the trail, it's going down. Do the damn thing. Keys on my neck, pocket full of bitten frames. When I'm in the mall, hoes just pause. I pop a few tags, give me that on the wall. Time to flip the work, make the block bump. Boys in the hood call me Black Donald Trump. Dope boy magic, 7 days a week. Number one record, longest nitty on the beat. And who I think they like that? Oh Lord, pack in the mail, it's gone. She like I smell cologne. Yeah. I just signed a deal, I'm on. Yeah, yeah. I go how I want, good. Play if you want, it's do it. I'm a young CEO, sure. Yeah, yeah, yeah. The first nigga play, I'ma body a nigga. I just check my balance, I probably pull up to your hood and come buy me a nigga. No cap. You know that your hoe told you that nigga crazy. Don't think that she lied to you, nigga. Bitch, you caught with your hoe when I'm popping them both. Now they hot just like Bobby and Whitney. Say I'm the GOAT, act like I don't know. Fuck it, I'm obviously winning. Don't make me go hit the bank. Take out 100 to show you our pockets are different. I'm out with your bitch and I only want knowledge. She got a little mileage, I'm chillin'. You disrespect me and I beat your ass up all in front of your partners and children. I'm the type to let nigga think that I'm broke.
till I pop out with a million. It takes 20K and put that on your head and make one of your partners come kill. Yeah, say he fucking with me, then he gotta grow up, cause this nigga gotta be kid. This shit can't fit in my pocket, I got it, like I hit the lottery, nigga. I slap the shit out of nigga, no talking, I don't like to argue with nigga. I don't, ain't gonna be no more laughing, you see me whip out, cause I'm gonna be the shot me a nigga, no cap. I don't follow no bitches, I'm not you, but all of your bitches, they following nigga. And that little nigga ain't gonna shoot shit with that gun, he just pull it out in his pictures. Packing the mail, it's gone. She like I smell cologne. Yeah, I just signed a deal, I'm on. Yeah, yeah. I go where I want, good, good. Play if you want, let's do it. I'm a young CEO, sure. Yeah, yeah, yeah. Huh? Panthers Black, festa bonita, hein, Gui? Clima indescritível, Vitor. Uma energia indescritível da torcida, dessa galera, da dança, dos times. Está com uma atmosfera inacreditável aqui. Coisa mais linda, rapaz. Aí então, toda a festa das duas equipes, essa abertura, nós vamos para a final do Campeonato Brasiliense de Queimada na chave masculina. Você ligado junto com a gente, aí o Baleado Brasília fazendo a festa, ali com a treinadora Lidiane, todos os jogadores, toda a festa, você vê a equipe de arbitragem, ó, de uniforme novo, hein? Camisa nova aí da arbitragem. Você vê a festa do Panthers Black. Vitor, eu queria fazer, pode fazer um destaque antes do jogo, propriamente dito? Ontem, o pessoal do Panthers Black jogou de azul em homenagem ao time co-irmão, né, o Panthers Blue. E o cabelo do Bifão estava azul. O cara hoje está com o uniforme, da cor do uniforme. A capacidade de jogo e a capacidade de troca de cabelo do Bifão ali do Panthers Black é algo digno de nota. E aqui nós temos o prazer de receber o deputado Martins Machado, que acreditou na queimada lá em 2018 ainda, né? Logo quando foi eleito, né, deputado? Abraçou a queimada e vê uma festa desse tamanho, o empenho aí do pessoal,
É muito gratificante, imagino, para o senhor. Seja bem-vindo aqui à nossa transmissão. Eu que agradeço a oportunidade. Enfim, fazendo uma análise agora, foi... envolveu 24 times, 12 masculinos, 12 femininos, 360 atletas. Mas se a gente voltar lá um pouco, alguns anos atrás, dois anos atrás, a gente viu o esforço da queimada dos atletas lutando por uma estrutura, e hoje a gente se depara com uma estrutura e a própria transmissão mostra isso, a transmissão de vocês, o comentário, o espaço pedido aqui na mídia e na TV. Então a gente fica muito feliz, a gente vê que valeu a pena plantar para hoje colher os frutos, e com certeza vamos colher muito mais ainda no futuro. É isso, é um esporte que a gente vê potencial, né? Que, assim como o senhor destacou na abertura aqui do campeonato, né? Lá no primeiro jogo, no primeiro dia de evento, é um esporte que pode transformar vidas, né? Que pode mudar a realidade social de muita gente. É um esporte inclusivo, tem uma ideia, nós temos uma atleta de 55 anos que participa, que joga aqui também. E a queimada, ela tem essa característica, né? Ela agrega, mas agrega mesmo. E ao mesmo tempo, quem está envolvido com ela é apaixonado, né? Então, eu como tenho um olhar social, sempre fui envolvido em causas sociais, e não tinha como a gente não apoiar a queimada, o esporte, promover isso, porque promover essa competição, na verdade, nós estamos promovendo o respeito, promovendo a paz, promovendo a saúde física e também a saúde emocional nesses dias difíceis que nós estamos vivendo. É isso, alguma pergunta, Gui? Eu tenho primeiro a agradecer por essa atenção que o senhor que o deputado tem com a queimada. O deputado foi mais votado, do deputado distrital mais votado dessa última eleição. Eu queria saber o seguinte, duas perguntinhas. A primeira é, na época de escola, jogava queimada? Ó, vou ser sincero, tenho que ser sincero. Já joguei queimada, mas eu jogava mais o futebolzinho, né? Que é aquela coisa do homem, entendeu? Sim. Mas quem já nunca jogou uma queimada, quem nunca brincou uma queimada, né? E quando eu olho o esporte hoje, como ele tá, né? É competitivo, eu me arrependo de não ter me dedicado mais lá atrás. A segunda pergunta, na verdade, é saber da onde veio todo esse interesse pelo esporte, porque eu sei... O deputado tem vários incentivos a diversos esportes. Vem do radialismo? Vem da onde? Vem também da infância? Do radialismo, infância. Sempre fui um apaixonado pelo esporte, todos os esportes. Até Fórmula 1, vôlei, Olimpíadas, que fica todo mundo sintonizado ali. E conforme eu fui envolvendo em causas sociais, você percebe que o esporte também, na comunidade, ele é forte. Cada um dá o seu jeito, dentro da estrutura possível, mas na comunidade, seja lá qual for o jogo, quem é que nunca jogou o futebolzinho, que colocam um par de tênis de um lado e um par de tênis de outro e não brinca, né? E quem nunca jogou um taquinho, né? Um taco. Enfim, esporte na comunidade, sempre se faz presente. E então, por isso, esse interesse, essa paixão, essa dedicação pelo esporte da nossa parte. Deputado, para a gente terminar, esperava um envolvimento tão grande da comunidade como a gente está vendo hoje? Quando eu participei assim, de alguns amistosos da queimada, eu já percebi o calor humano, a paixão. Então, para ser sincero, não me surpreende muito, porque foi isso também que nos motivou a criar aí o primeiro campeonato, né? E o que a gente quer agora, espera daqui para frente, é isso. É estrutura, mas com a mentalidade, entendeu? De profissional, né? Então é uma maturidade que vai alcançando também, como já alcançou, e outras modalidades já foram alcançadas e que a queimada também vem alcançar. Perfeito, então, deputado Martins Machado, deputado distrital aqui do nosso Distrito Federal, né? Deputado pelo Republicanos, participando com a gente. Muito obrigado pela participação e seja sempre bem-vindo, né, deputado? Eu agradeço todos que estão acompanhando aqui, e vamos agora ver a final. Vamos para a grande final masculina. As equipes já estão em quadra ali, arbitragem no centro da quadra. O deputado vai se retirando aqui. E aí temos as imagens da quadra. Já a equipe Panthers Black posicionada
ali. Enquanto Elison Rocha, árbitro para essa partida, vamos para o grande momento na chave masculina. Já tivemos Valquírias campeãs. Você vem junto com a gente, ligado na TV Movimento. Se não compartilhou ainda, está na hora de espalhar aí o link da transmissão. Tem que dar essa moral, Vitor. Tem que dar essa moral. Você viu que todos, fazer a modéstia à parte, todos os entrevistados elogiaram a nossa transmissão. A gente está no caminho certo. A gente está no caminho certo, ao que parece. A gente recebeu muito carinho do pessoal do chat também durante todo esse mês de novembro. Então, assim, cara, é uma emoção, é uma dor no coração saber que esse é o último jogo do campeonato. Mas é uma emoção fazer parte dessa história. O que a gente espera agora é um grande jogo para coroar esse campeonato. Vamos então com a final. É chegada a hora, Baleado Brasília e Panthers Black. Você vê aí as duas equipes. Lucas de um lado, Luciano do outro, e a festa da torcida. Mandar um abraço por Cristóvão, grande professor Cristóvão, lá do Guaraparque. Tá ele e a Andressa curtindo essa festa linda. Mandou mensagem aqui no zap para mim. Grande professor de futebol. Futebol? Nome da bola. Ah, deve estar satisfeito de estar vendo um outro esporte aí criando o corpo aqui no Distrito Federal, né? Com certeza. Ó, destacar, porque é sempre bom explicar, o Panthers Black não é o time de preto, é o time de dourado. É isso, essa cor de ouro aí. Esse cabelo cor de ouro que me deixa louco. Mexeu com a memória afetiva do menino aqui. Aí vamos acompanhar então a fala do deputado Martins Machado ali no centro. Espírito, promovendo a saúde física e emocional, enfim. Parabéns a todos os integrantes da queimada. Deus abençoe. Valeu! Aí então a fala do deputado Martins Machado. Você ligado junto com a gente na tela da TV Brasília. Agora acho que vai ter a foto oficial ali. É isso? Não, é cumprimento. Isso. Cumprimento, né? Cumprimento das duas equipes. Vale o título de campeão brasiliense de queimada. Vale a história também, o nome na história, e disso ninguém pode tirar. Daqui a alguns anos, quando olharem para o Campeonato Brasileiro de Queimada, vão ver o nome de uma dessas duas equipes lá como o primeiro da história. O primeiro a abrir o Campeonato Brasileiro de Queimada. Por isso, muita festa. Festa bonita aqui no ginásio Sesc Senat de Samambaia. E você ligado junto com a gente na tela da TV Brasília, na tela da TV Movimento. Muita festa, muito envolvimento também aí das equipes. É isso, só pra quebrar nós, Gui. O Paulo tá com a camisa do Lucas. Será que aconteceu alguma coisa com o Lucas, velho? Quem souber aí do Baleado, tiver na torcida, Tiver informações. Mas é bom porque da última vez eu fui trollado, fiquei chamando de Lucas. Pois é. Paulo. É o Paulo. Paulo 55. Não, é Saulo, é Paulo. E a posse de bola vai começar com o Panthers Black. Jogando aí de uniforme dourado, do seu lado direito, do seu lado esquerdo, Baleado Brasília com o uniforme todo em preto. O árbitro da partida, Elison Rocha, anuncia, vamos para a grande final do Campeonato Brasiliense de Queimada. E o Clemson já abre a caixa de ferramentas, Clemson, para fazer a primeira queima. Mandaram o Anderson lá para a área dos queimados. Com isso, o Fabrício vem para o campo de jogo. Você vê aí a repetição do lance. Aí Luciano, posse de bola, Panthers Black. Pifão jogando na linha de ataque, mudando um pouquinho aí a configuração dessa equipe. Deu certo. Funcionando, Bifão. É muito deboche. E de cabelo novo, esquece. Hoje de cabelo dourado.
O Bifão é conforme o padrão do Bifão, é conforme o uniforme, né? Exato. Ou a época, a festividade. Será que teremos Bifão com cabelo vermelho no Natal? Um cabelo natalino? Fica aí o questionamento, né? Agora, começo forte do Panthers Black. Baleadina mal conseguiu pegar na bola. Essa é a primeira posse. Zerou, não conseguiu queimar. E aí vem quem? Chicote. Jogando com Clemson. E o Clemson, hein? Sem clemência, meu amigo. Zero clemência. Artilharia pesada para mandar o dano lá para a área dos queimados. Começo arrasador, 10-7, Vitor. Encaixa ali do Will. Acabou invadindo, posse de bola vem de graça com o Paulo aí para o Baleado Brasília. Você que ainda não está acostumado com a queimada, esporte oficial aqui no Distrito Federal. 5 posses de bola para cada lado para trabalhar. Aí o Luciano pede calma, vai para a segunda posse de bola. Encerrada a quinta posse de bola, tem que devolver para o adversário. Pegou, só que o Panthers Black não está desperdiçando nada não, né, Gui? Nada. Até agora aproveitamento de 100%. Todas as posses teve queimada. Aí Cedric. Godoy. Vai na jogada tática ali com o Cedric. Deixou o Godoy na boa. Uou! Acabou escorregando, pareceu ali, tropeçando. E foi sem dó nem piedade agora o Cedric, né? O guerreiro celta. Foi pra queimar Baleado ali o José Yagami. Foi queima? Foi, mas era a primeira queimada, né? A primeira, então o Clemson, né, fica ali de fixo. Louco, mano! No peito, toma essa medalhada aí. Hã? Eu não sei se de prata ou de ouro, mas uma medalha já foi dada. Já tem. Mandou o Edson lá pra área dos queimados. E aí o Ítalo. Não valeu, não valeu. O Ítalo fez a queima, mas não valeu. Acabou invadindo. É, talvez tenha queimado. Foi invasão mesmo? Porque o Clemson ainda pode ficar lá. Ainda não teve queimado o Panthers, né? Ele voltou. Aí só fez a proteção e o Godoy vai para a área dos queimados do Baleado. Avassalador. Pantera avassaladora. Ih, olha, rapaz, o Bifão. Não me queime, o Bifão. Olha o preço que tá a carne. Olha o preço que tá a carne. Você me queima um Bifão. Mas o Clemson é quem continua na área aí dos queimados. Tá sozinho ainda. Você vê 9-4 o placar. Mais e o Godoy, mais uma vez, vai lá para a área dos queimados. A gente sempre destaca a linha de frente do Panthers, mas hoje praticamente o Cruza tá ganhando o jogo. Impressionante. É, pra gente ter ideia, né? O Wesley, que é um dos melhores jogadores do campeonato, nem apareceu ainda. Ainda mal pegou na bola. Por quê? Porque não precisa. Tem o Baleado... Tem muito repertório, Vitor. Você dá a mão na bola do Luciano... dá a mão na bola. Dá a bola na mão do Luciano, do Clemson, do Bifão. O outro time fica sem saber da onde fugir. Aí o Chicote. Vai para a quarta posse de bola. Tem que trabalhar essa bola aí. Panthers Black. Encerrada a posse de bola. Fato inédito nesse... Ah não, queimou o Guilherme. Queimou? Rapaz. Confesso que não vi. Aí Fabrício. Cedric. Que pancada do Cedric. Pra fazer a queima do Lucas. Cedric castiga, né? Castigou. Não passará impune. Aí Lucas. Paulo faz o encaixe ali. Muito bem feito. E aí o Luciano não conseguiu encaixar. Cresce nesse momento o Baleado Brasília. Cresce nesse momento. Precisa ter, mesmo que não ganhe a primeira partida, precisa ter essas boas jogadas para chegar com moral no segundo jogo. Ficar psicologicamente hábil, apto para poder tentar uma terceira partida. Aí Luciano. Mirando ali o Paulo. Wesley é quem vem jogar nesse momento. Rafa vai lá no alto, consegue pegar essa bola, acelera Luciano. E consegue fazer o ataque para queimar o Paulo sem chances para a defesa do Fabrício. Você vê a repetição, mirou o Paulo ali,
sem chances para o encaixe. E agora vem o Paulo, que não é Lucas. É isso, está escrito Lucas ali na camisa. Foi para o alto, o próprio Bifão se salvou. E volta no desfile, né? Volta. Ela não anda, ela desfila. Mas vai ter VAR? Vamos ver a verificação aí. Você vê a conversa ao pé do ouvido. Paulo chega para dar uma pressãozinha ali. Vamos ver. Conversa da arbitragem. É, não houve dúvidas de que teve salvamento, né? É. Vamos só ver aí. Agora a posse de bola deve ficar com baleado pela invasão. Acho que é isso que eles estão analisando, né? Talvez. É isso mesmo. É isso mesmo. Posse de bola, então, baleado ali com o Fabrício. Aí Cedric. Fabrício. Ih, rapaz. Posse de bola escapou ali. Deixa que eu deixo. Chicote. Chicote pro ataque para trabalhar a posse de bola. A equipe Black. Aí Lucas. Encerrado então a primeira etapa. Que primeira etapa longa, hein? Primeira etapa longa, principalmente para o time de Baleado, que teve os principais jogadores já mandados para a área do Cruza. O Panthers está muito focado, começou muito forte. A gente destaca, Vitor, que a gente, como você bem frisou, tem jogadores importantíssimos nesse time, como o Wesley, como o Chicote, mal pegaram na bola. A área do Cruza do Panthers nesse começo está dando um show. É isso, você ligado junto com a gente na tela da TV Brasília. É o Campeonato Brasiliense de Queimada, você ligado com a gente também na TV Movimento. E aí, ô Vitor, fica a dúvida pro Baleado. Você gasta energia, você gasta físico nessa primeira partida, que ainda dá para ser buscada, mas está bem complicada. Ou você já pensa no segundo jogo, se poupa para chegar mais inteiro fisicamente no segundo jogo? É uma questão para ser definida. A Lidiane deve ter conversado isso com os jogadores. Aí Fabrício e Ítalo pelo lado do Baleado. Acabou pegando ali no Will. E o Will vai para a área dos queimados. Wesley! Oh! Sniper! O Blade do Panthers Black, cara. Bem demais ali o Wesley para fazer a queima do Ítalo, restando apenas o Fabrício em quadra pelo lado do Baleado Brasília. Panthers Black com uma enorme vantagem nesse primeiro confronto. Lembrando que todas as partidas em série melhor de três. Carlos Daniel tá com a esquiva em dia. Encerrada a posse de bola, pede bola ali o Wesley. Agora deu mole, né? Era a última posse, tinha que tentar a queimada. Esqueceu disso. Bola forte ali, vem o Luciano. Se movimenta. Rafa, bola embaixo. Luciano pra fechar. Pra cravar uma medalha no peito do Fabrício. Luciano, capitão do Panthers. Você vê repetição pra vencer a primeira partida. Você viu a pose da Lidiane lá no fundo? Extremamente insatisfeita com o Baleado Brasília. Nesse primeiro jogo, Gui. Eu tenho dó do ouvido da galera do Baleado nesse intervalo. A Lidiane vai gritar muito no ouvido dos jogadores. A gente vê até por esse último lance em que perdeu uma posse de bola de graça. É que talvez tenha faltado um pouco de atenção, entrar um pouco mais ligado nesse jogo. Quando você joga com um dos favoritos ao título, Vitor, não dá pra você entrar desligado. Como a gente já falou, a queimada é um esporte em que momentos curtos de desatenção podem ser decisivos. A gente esperava esse nível fortíssimo aqui do Panthers Black. Não está surpreendendo ninguém que acompanhou o campeonato. Eles são um time muito forte, mas o Baleado já mostrou uma força, uma determinação, um coração que foi capaz de fazer eliminar vários favoritos durante esse percurso. E hoje veio com essa missão, mas não entrou com essa energia que precisa para forçar uma terceira partida. Nesse segundo jogo, a gente vai ter que ver como é que essa primeira partida tão avassaladora, uma vantagem numérica tão grande, impactou o time do Baleado. A gente já viu esse time do Baleado em situações parecidas. Eles tiveram força para voltar e reverter. Hoje é a final. Precisa
do último gás, do sprint, do último fôlego para forçar uma terceira partida. É a final do Campeonato Brasiliense de Queimada que você vai curtindo junto com a gente. Todas as partidas em melhor de três. Aí você vê os melhores momentos. O Clemson. O destaque do primeiro jogo, né? Queimando muito ali na linha do cruze, hein? Ontem nós tivemos uma pequena amostra, né? De como que seria aí a troca de passes entre Chitaka e Chicote. São os dois irmãos aí do Panthers Black. Sim. Eles deram uma amostra só de como que se faz o cruza em família. E foi infalível. É isso, Vitor. É, o Chitaka geralmente fica na segunda linha. E foi o que a gente tinha comentado. Esse time do Panthers não foi tão incomodado a ponto de subir sua segunda linha inteira para a primeira. A gente tem o Chitaka ali no campo, tem o Chicote. Vamos ver se o Baleado consegue colocar em dificuldade esse time do Panthers e a gente poder ver essa troca aí de irmãos em quadra, né? É isso, nós vamos agora para a segunda partida. Você confere aí, Baleado Brasília e Panthers Black. É o Campeonato Brasiliense de Queimada. É a final. Aí Cedric, trabalhando com o Paulo. Começando com a posse de bola. A equipe Baleado Brasília mas tentou invadiu. Fazer a queima ali, mas teve invasão do Paulo lá no fundo. E aí o Bifão, hoje assumindo protagonismo, jogando nessa área aí de ataque. Pra quem não tá entendendo, é Bifão mesmo, de bife, tá bom? Bifão. E ele mostra aí um pouquinho do jogo. A suculência desse Bifão, tá jogando demais hoje. Já jogou várias vezes na última linha do Panthers Black e hoje assumindo o protagonismo, como você falou. A suculência do Bifão é bom demais. Ah, pô, tá merecendo, né? Aí, Paulo, se esquiva ali o Carlos Daniel. Guilherme agora quem tá jogando na área dos queimados. Godoy faz o giro, passa no vazio. Vem Guilherme pegando espaço, impulso. Vem pra um ataque fulminante. Era o quinto, né? Bola passou no vazio. Aí Rafa, para trabalhar a bola com Clemson. Ei, meu Deus do céu, ele não tem clemência. No mercy, né? Impressionante. Aí Godoy. Pediu a queima ali. Vamos ver. A Lidiane tá na conversa ali com a arbitragem. Você vê no cantinho da tela. Seu lado direito. A arbitragem confirmando a queima. Então, a bola tocou ali no Will, pelo visto. Aí Clemson. E o Godoy. Volta mais uma vez. Vai lá para a área dos queimados. Vamos destacar que se a linha de frente do Panthers não está queimando, o passe está vindo muito na mão do Clemson. Tem que destacar essa questão do passe. Olha o Bifão. Bifão queimado não dá, gente. Passou já falei. O preço que tá a carne, não dá. Jogador caro, né? Valiosíssimo. Dos jogadores mais caros aqui. Se a gente tivesse algum jogador chamado gasolina ou petróleo, esse seria o mais, aí é mais caro, valioso do Campeonato Brasileiro. Mas na ausência de algum derivado de petróleo, temos aí a carne de boi como o item mais valioso da nossa cesta básica, de acordo com o IPCA. Aí Wesley. Wesley na última linha, olha a versatilidade desse time. Aí Rafa, acabou invadindo ali, posse de bola, vem de graça para o Baleado. E extremamente guerreiros, né, os jogadores do Baleado, surpreendendo muita gente. Projeto que tem aí um ano, mais ou menos. Mas que elenco o Baleado conseguiu montar, hein? Que elenco. É, mexendo muita qualidade e força de vontade. Os caras estão dando tudo o tempo inteiro. E aí o Chicote vai lá para a área dos queimados. Quilômetros de vantagem, hein? Encaixou bem ali o Luciano. Já vem no contra-ataque. A bola passou pelo Israel. Passou no vazio. Tá cobrando ali o Clemson. Luciano para queimar o Edson. Um passe desse, né, Vitor? Na mão, né? Na mão do Luciano, na altura da mão ali. Queime e me abraça. Exato.
E volta. O Edson consegue voltar. Nesse momento, um pouquinho mais de força psicológica aí do Baleado Brasília. Assim como você estava apostando, partida para melhor de três mesmo, né, Gui? E ontem, contra o Fireball, foi assim que eles remontaram, foi assim que eles ganharam. Voltando da área do cruzer. Muito forte. Aí Clemson. Luciano. Clemson em cima ali do Edson. O Edson tava também pedindo me queima, né? Ah, queima a roupa ali, né? Clemson de novo, no mercy. Aí Edson já esteve lá e voltou. Se esquivou agora o Carlos Daniel. Acelerando ali o Godoy com o Cedric. Buscava a queima do Wesley. E olha a diferença que é pro Baleado o Cedric permanecer em quadra por mais tempo. Aí o Godoy, bola passou no vazio, tá com a esquiva em dia também. O Wesley. É, e agora veio aí para assumir a responsabilidade, jogar com o Clemson. Essa bola é acelerada e essa bola funciona demais. Para mandar o Paulo lá para a área dos queimados. Claramente mudou a estratégia, né? Colocou o Clemson lá para queimar tudo. Eu acho que ninguém esperava uma área do cruza tão forte hoje do Panthers Black. Aí Cedric. Nosso guerreiro celta. Uou! Esquivou bem demais o Rafa. Vem Israel. Paulo. Bola acelerada, encerrada, posse de bola. Aí vem o Wesley. Para trabalhar, você sabe com quem. É, mas dessa vez foi com chicote. E aí queima o Wesley. Wesley Sniper. Atirador de elite do Panthers Black. Eliminando mais um vampiro, não. Mais um baleado. E um dos baleados mais fortes, dos que mais incomodam esse Cedric. E também um dos mais nervosos dessa equipe do baleado, hein? Ele tá pouco pilhado, será? Pouco pilhado, ele... Tá indo sozinho para o outro canto, a Lidiane chamando ali para conversa. Esse tempo técnico aí, lá no baleado, se chama chamada na chincha. Isso, a Lidiane chama ali cada um no pé do ouvido e é muito importante nesse momento esse tempo técnico para o baleado. Precisa colocar a cabeça no lugar. Panthers está com a confiança em dia, está fazendo o jogo dele, alternando a linha o tempo todo. O Wesley começou na última linha, foi para a primeira agora. O Clemson, importantíssimo durante todo esse jogo. É, a gente ainda tem, como você falou, a possibilidade do Chitaka ficar trabalhando essa bola com o chicote. O momento é favorável ainda para o Panthers. Baleado precisa colocar a cabeça no lugar para fazer o que fez durante todo o campeonato. Tirar forças da onde não se sabe onde para reverter situações. Partida completamente em aberto ainda, ninguém é de ninguém. Aí Clemson, Wesley, essa bola foi acelerada ali, o Anderson conseguiu se esquivar, vai para a quarta posse de bola. Trabalhando aí com Wesley, acelerada, encaixa. Opa! No charme o Israel, jogadinha de cabelo para trás. Foi. E o ginásio vem abaixo com a queima do Paulo. Consegue fazer a queima aí do Carlos Daniel, que não conseguiu se defender. Carlos Daniel é muito nome de galã mexicano, né? É. Israel, olha, hein? Israel, tá hein? Dia. Vai crescendo nesse momento na partida do Baleado Brasília. Ítalo consegue fazer a queima. Faz a queima do Lucas. Nesse momento mais forte, o Baleado Brasília. O que a gente tinha falado, Vitor, aquele momento técnico parece que determinou a mudança, a virada de chave desse time do Baleado. É a chincha da Lidiane. Aí no giro, Luciano, para fazer a queima do Ítalo, só que do outro lado, meu amigo. Tem Luciano, tem Rafa, tem Chitaka, tem Wesley. Uou. Encaixa ali Chitaka. E agora vai com o irmão. Pede calma. Olha onde o chicote tá.
eles funcionam no olhar. Passou no vazio, vai para a quarta posse de bola. Já teve mudança de estratégia aí. Agora vai para o último, Rafa. Para fazer a queima. Queima o Edson. Esse time do Panthers é muito forte. Tem muita opção. É muita isso. Opção. Olha, tentou abrir as pernas ali para a bola passar, não conseguiu. Aí bola para o alto. Em dois tempos, o Chitaka vem em salvo. O Bifão já estava em cima. É a final do Campeonato Brasiliense de queimada. A posse é do Baleado. Três atletas do Baleado. Tem Lucas, Fabrício e Israel. Aí Cedric. Jogando com Fabrício. Cedric. Boa troca de bola. Ali buscava. Uau! Israel está com um encaixe perfeitaço. Pede calma ali o Wesley. Missão difícil é queimar o Israel, hein? Encaixa o Lucas, já vem no contra-ataque, bola passa no vazio. Wesley se esquivou, sabia como que a bola vinha. Foi pro chão ali, o atleta do Panthers. Aí Fabrício, buscava a queima do Chitaka. Tá e em agora? Cima na área do suicídio, Chitaka. Queima importantíssima do Panthers Black. O Baleado deixa tudo igual. Aí Rafa. Vem para jogar, trabalhar essa bola. Foi muito forte. Clemson. Já vai se apresentando o Luciano. Bola no Rafa. Consegue fazer a queima do Lucas. Lucas dá um chutão na bola. Isso aí é passível de punição. O árbitro não quis dar nenhum cartão nesse momento. Até para evitar, né? Administrar melhor. Aí Fabrício. Encaixa em dois tempos do Luciano. Ele já vai pro contra-ataque. Encaixa do Fabrício, já vem também no contra-ataque. Aí a bola passa no vazio. 3-2. O relógio também é amigo do Panthers. Sinalizando ali a arbitragem, porque teve invasão. Vem bola de graça para a equipe do Panthers Black. Vai trabalhar agora essa posse o Rafa. Você vê no detalhe aí o Rafa. Jogando com o Clemson. Aí encaixa, tá na área de suicídio. O Fabrício encaixou, girou e conseguiu fazer a queima importante do Rafa. Você vê a repetição do lance. Trava na vibra pose. Muito. Pedindo bola o Wesley. Conseguiu ali se desvencilhar, mas agora foi queimado o Fabrício. Crescendo no momento certo, o Panthers Black também. Aí o Fabrício vai tentar voltar. Era a intenção dele. Israel, tá nas mãos do Israel. Aí a chance de equilibrar esse jogo. Olha, deixar aí tudo igual, e ele consegue. O Israel consegue deixar tudo igual. Apenas Wesley e Israel nesse momento em quadra. É a final do Campeonato Brasiliense de queimada. É emoção até o último instante. Jogo digno de final. Vem Wesley. A bola passou no vazio. Pede calma, vai para a terceira posse de bola, tem que trabalhar aí o Panthers Black. Vem Wesley, prefere jogar taticamente, encerrada a posse de bola. Israel tem a chance de trabalhar, de empatar esse jogo, empatar esse confronto. Tá nas mãos do Israel essa troca de bola. Cedric, aí Nossa. Acabou escapando, escapou pelos dedos do Israel, se posiciona ali. O Wesley pede bola para matar! Para matar! O Wesley! Das mãos do craque! Das mãos do craque do matador! Ele se posicionou, se colocou ali no ponto para queimar o Israel! Para queimar o Israel, ele vibra muito! Festa do Panthers Black! Confirmando o favoritismo! Panthers, campeão do Campeonato Brasiliense de queimada. O nome está na história. O nome de Panthers Black na história do esporte do Distrito Federal, na história do Campeonato Brasiliense de queimada, Guilherme Carvalho. Vitor, Wakanda Forever. Vida longa ao Panthers Black, que fez um campeonato muito sólido. E hoje, jogando do jeito que jogou, nem Thanos tiraria esse título deles. Os brabos têm nome e atendem pelo nome de Panthers Black, o primeiro campeão de queimada do Distrito Federal, o único time
que chegou como favorito, se classificou como favorito, jogou como favorito todas as partidas e não se abalou em nenhum momento. Ganha o título com cara, com jeito, com jogo de campeão. Tá de parabéns esse time. Parabéns ao Panthers Black, entrando para a história. E o Baleado Brasília também, com certeza, entra para a história. Um time tão jovem, sim, mas com tanta coisa para mostrar, né? Ô, Vitor, a gente destacou que esse time tem uma força mental, o Baleado tem uma força mental muito grande. Em algum momento, parecia que a vantagem numérica ia acabar terminando a partida cedo, a segunda partida cedo. Eles voltaram fortes, fizeram a remontada, tá aí saudando a torcida agora. Merece muitos parabéns esse time. Tiram força da onde não tem. Hoje encararam um time que era franco favorito. Era realmente o time a ser batido. Mas eles em nenhum momento fizeram menos do que poderiam. Arrancaram forças de novo da onde não tinham. Lidiane fez um trabalho sensacional com esses meninos. Então, de parabéns. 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 Nós vemos aí alguns dos melhores momentos desse confronto, dessa final. Opa, deixa no vácuo Wesley não, pô. Aí. O Luciano tinha que fazer a marra, a pose depois de queimar, né? Você queima, faz a cara de mal. Ó, inclusive, a trilha sonora do local agora. Ó o Bifão dançando, a hora que a imagem cortar ali pra quadra. Nós vamos ver aí a festa. Tá então a festa dos atletas. E aí o pessoal do Phoenix Black, né? Luciano, Rafa. Passar a lista, né? Luciano Rocha, Wesley Gomes, Rafael Borges, Lucas Guilherme, Clemson, Carlos Daniel, o William, João Carvalho, Rafael, Alex Oliveira, Walter. Eu tô na minha lista aqui, você tá acompanhando outra lista aí em casa, né? Mas vai acompanhando, vai subindo e descendo junto comigo. Emanuel, José Francisco, Anderson Lucas e Daniel de Souza. Essa é a equipe do Panthers Black. E aí a cravada final. Isso, o último tiro. O último tiro de Wesley Sniper. Wesley Sniper. Destaque aqui pro Panthers, ô Vitor. Se alguém me perguntasse para quem você daria a última bola nesse time para decidir um jogo, praticamente todo o time. O time é muito versátil, tem muitos talentos. Todos eles sabem jogar em praticamente todas as posições. É um time que chega com muito merecimento nesse título. Nós vamos agora para a premiação aí das equipes. Você vê as Valquírias, campeãs do Campeonato Brasiliense de Queimada, chave feminina. Equipe Luz com o vice-campeonato. E na terceira posição, Fênix Black. Vamos então para a premiação do feminino. Esperando aí a ordem. Mas uma festa muito bonita. E o campeonato termina para cima, né, Gui? Termina para cima. É muito legal ver como esses times, eles se confraternizam entre si. A gente acompanhou aqui na medalha de bronze do Phoenix Black a torcida dela pro Panthers. Acho que é o mais um motivo para elas ficarem alegres ali. Então, a gente pode ver, claro, a decepção de não ter vencido do time que não alcançou o topo. Mas a gente termina com uma atmosfera muito positiva. Tem muito a ensinar essa galera da queimada pra gente, Vitor. Muito a ensinar. Eu espero que a gente continue aprendendo com eles. Então, todas as equipes que fazem parte desse pódio, você vai vendo ao centro os campeões, à frente Valquírias, lá ao fundo o Panthers Black, se encaminhando ali o Baleado Brasília, à frente do Baleado, equipe Luz, com o vice-campeonato, ao fundo, do seu lado esquerdo, lá de uniforme bordô, a equipe do League Wolves com a terceira colocação. E Fênix Black fechando aí o pódio feminino também com a terceira posição.
Ainda dá pra fazer um protesto aqui? Ah. Liga o Wolves tinha que ter jogado o campeonato inteiro com esse uniforme. É bonito demais. É bonito, fácil de identificar. Ah, e pra gente é uma festa, né? Uma festa. É, e o número é grande. Número gigante. O número é grande, o nome é grande, aí pra gente facilita. Então, o nome é no o sobrenome dos caras, né? Mas é o sobrenome deles. É, exato. Então tá certo. É porque tem jogador que, por exemplo, o Bifão com certeza não é sobrenome. Queria saber o nome do Bifão, queria saber. É verdade. Perguntar, não, na verdade calma aí que eu vou caçar, eu acho que eu tenho. Tem? Tenho, eu vou caçar. Pra gente? Vamos então com as entregas aí, a premiação, anúncio oficial com a locução no ginásio. Galera, uma foto com todo mundo. Vamos lá, deputado. Vamos lá, autoridades, por favor. Segura um pouquinho, por favor. Foto oficial aí, você acompanhando junto com a gente. Cerimônia de encerramento. É isso aí, pessoal, uma salva. Cerimônia de encerramento, nós vamos passar então a locução aí para o locutor do ginásio com a premiação. É isso aí, galera. Convidamos as meninas aqui com a medalha. Vamos lá, meninas. Por favor, vamos premiar essa galerinha que arrebentou, hein? Uma salva de palmas para a equipe Fênix! É isso aí, pessoal. Vamos para o segundo lugar. Olha o sorriso dessas meninas aqui, ó. Em segundo lugar, feminino, equipe Luz. Vamos lá, pessoal. As medalhas aqui para a equipe Luz, vamos lá. Essas meninas lindas aqui com esse uniforme coloridaço aqui, gente, ó. Que fantástico. É isso aí, essas meninas lutaram muito para estar aqui, gente. Ê, Bobão, você tá feliz, hein, Bobão? Aí então a entrega de medalhas para a equipe Luz. Você vai acompanhando aí as autoridades presentes, deputado Júlio César, deputado
Martins Machado também fazendo a entrega. O Matheus Mônaco, presidente da Federação de Baleado da Bahia, prestigiando aí o evento, prestigiando o Campeonato Brasiliense de Queimada. Tivemos a entrega das medalhas de bronze para a equipe Fênix Black. Agora a equipe Luz. Os troféus também já estão ali. Daqui a pouco é a hora da honra de levantar a taça do primeiro Campeonato Brasiliense de Queimada. Que momento, hein? Momento histórico. A gente está vendo a história acontecer. Olha lá. É, e o troféu de terceiro lugar. Então a Fernanda levantando ali. Capitã, né? Capitã, isso. Próximo a levantar o troféu é a equipe Luz. Timaço esse time do Fênix Black, viu, Vitor? É. Um timaço. E daqui a pouco tem o Gigantão, tem as medalhas de ouro também. O troféuzão é das Valquírias. Medalha de ouro já sendo preparada. Você vê aí na imagem o deputado Martins Machado posando para foto. Foto ali com a equipe Fênix Black. Júlio César também estava por ali. O deputado Júlio César vai entregar um troféuzão bonito aí para a equipe Luz. Olha a alegria. É, e o deputado sendo abraçado ali junto, no meio do bolo. Agora, daqui a pouco tem a orelhuda. Vai meter essa mesmo, orelhuda? É orelhuda mesmo, ó. Dá uma olhada nela. Ah, Champions que nos aguarde. É. Os Valquírias recebendo toda a honra. Neste momento, a Ivana, a Bia, Emily, recebendo medalhas, as atletas da equipe Valquírias. Vai passando ali o deputado Martins Machado, o Matheus Mônaco também, logo atrás, o presidente da Federação de Baleado da Bahia. Vitor, o momento é tão bom que a Ivana tá rindo. Tá rindo, é só nesse momento. E agora nós vamos ali para a entrega da orelhuda do Campeonato Brasiliense de Queimada. Já vem se apresentando a Ivana para levantar, para receber esse troféu. É o momento da honra, é o momento mais aguardado do Campeonato Brasiliense de Queimada. É o momento em que todas aguardavam por isso. Agora é hora de gritar mais uma vez. É campeã Valquírias! Você vê a festa, o troféu sendo levantado. Valquírias, campeãs do Campeonato Brasiliense de Queimada. Valhalla terá que esperar mais um pouco, Vitor. Essas guerreiras têm muita vida pela frente, muita comemoração. Domingo ficará pequeno para tanta comemoração hoje. E agora o masculino já vem se encaminhando para frente. Tivemos premiação do feminino. Você vê... quando começa a tocar Queen no ginásio, Vitor. Vale, né? Pô, e não é We Are The Champions, o que é, de certa forma, impressionante. Mas Queen é sempre bom. Pode colocar qualquer um da playlist aí que eu conheço. Aí vamos para a entrega das medalhas de bronze ali da League Wolves. Você vê os deputados passando ali pelo Renato, Samuel, o Lucas recebendo cumprimento. É, rapaz, você, dentre 12 equipes, você ser o terceiro colocado, né? E um caminho difícil, né? Um caminho com muitos favoritos pela frente. É, cada vitória do League Wolves tem que ser muito comemorada. É um time muito forte que, se tiver um pouco mais de equilíbrio, consistência, vai virar um dos favoritos nos próximos campeonatos. Teremos próximos campeonatos, né, Vitor? Ah, teremos. Ah, teremos. Com certeza teremos. E aí o Baleado Brasília. Logo mais vai ser
agraciado ali com a segunda colocação. Você vê os detalhes aí, a festa na terceira posição para o League Wolves. Entrega agora das medalhas para o Baleado Brasília. E a ansiedade aumentando pelos Panthers. E o Baleado Brasília recebendo os aplausos, a festa. Muito celebrado esse time do Baleado, né? E não é pra menos. Fez uma campanha linda, histórica aqui nesse primeiro campeonato. Tirou forças em várias partidas de não se sabe aonde. Lidiane ali, preso pelas cordas vocais da Lidiane, pelo tímpano de todos os jogadores. Mas valeu a pena. Valeu a pena. É pódio. É pódio para o Baleado Brasília. A Lidiane uma vez me parou ali na porta e falou assim: no masculino a gente tá surpreendendo, não tá? Eu falei, cara, tá. Tá surpreendendo, surpreendeu. E pode bater no peito, vocês são vice-campeões do Campeonato Brasiliense de Queimada. Estão na história também. Daqui a pouco teremos as premiações dos melhores atletas. É, teremos premiações individuais, né? Premiações individuais também, tanto no feminino como no masculino. Logo mais. Você vê a foto. Evelyn do Fênix! Evelyn eleita a melhor atleta no feminino. Ela não acreditou. É, acho que ela demorou para cair a ficha. Demorou para cair a ficha. Recebe então a premiação das mãos do deputado Martins Machado. Tirando a foto ali a Evelyn. Então destaque aí. A craque do campeonato. Eleita aí pela comissão julgadora, que está nos bastidores aqui. E vamos, Vitor, ver só se vai ter a premiação do masculino antes da entrega do troféu. É, vamos sim, o melhor jogador do masculino, o Wesley, o Sniper, comemora muito e merecidaço, né? Ambos os prêmios merecidos, o Blade desse Panthers Black, o Wesley Sniper, vai ganhando o prêmio merecidíssimo, um campeonato maravilhoso do cara, foi mortal o tempo inteiro. E da Evelyn comentar ali, jogadora de jogo grande, Vitor. Das quartas de final, semifinal e final, ela jogou muito em todos eles. Estão gritando Sniper ali, ó. Sniper! Olha aí, Wesley Sniper. Wesley Sniper. Então ambos os jogadores aí, então, de parabéns, merecem. Pegou. Nossa, mais uma pedido. Nossa, Vitor. Ah, moleque. Vai que mais uma nossa. E aí o Panthers, pra receber toda honra nesse momento. São campeões, verdadeiros campeões. Recebendo os cumprimentos ali o Lucas, o Will, Chitaka, Bifão, você vê no detalhe, o Bifão recebendo a medalha. O Clemson olhando ali com todo orgulho. Olha o Wesley namorando ali o troféu dele de melhor atleta. Merecidaço. Bifão deu um grito ali, obrigado, meu Deus. Parabéns demais. E agora é a hora de levantar a orelhuda do masculino. Levantar esse troféu de campeão. Vem o capitão, hein? Vem o capitão, Luciano. Chamando também ali o Leozinho do Panthers Blue, toda a família Panthers. É a festa. Leozinho e Luciano ali, vamos pedir o microfone, hein? Agradecer muito pra todo mundo aí, pela torcida, pela energia positiva que todo mundo deu pra gente. Véi, a gente lutou muito por isso. É importante pra gente. Agradecer os locutores ali que, ó, coraçãozinho pra vocês! Véi, obrigado a todo mundo,
desde as meninas da mesa, para a arbitragem, vocês, foi tudo incrível para a gente. Agradecer ao deputado por estar fazendo isso por a gente, pelo nosso esporte, deputado Martins Machado. E tamo junto aí, gente. Pronto pro ano que vem, se Deus quiser. É Panthers! Campeonato. Esse mês estamos completando 4 anos de existência e fechando esse ciclo com chave de ouro. Parabéns para todo mundo, Secretaria de Esportes, deputado Júlio César, Martins Machado, toda a organização. É isso! É isso aí, pessoal. Antes da entrega do nosso troféu, nós queremos agradecer demais aí pela lembrança da gente. Demais. Demais, isso. Eu tô com a voz embargada, Vitor. Que fase! Eu também, cara. Um mês inteiro dedicado ao Campeonato Brasileiro de Queimada e vale a pena demais. Vale a pena demais. É uma honra estar aqui com vocês. Muito obrigado, Luciano, Léo, ali pela lembrança. Panthers Black. E vamos agora para a hora da honra, para o momento tão esperado, para o We Are the Champions deste momento. Pode levantar o troféu, é festa, Panthers Black! É campeão, Panthers Black, o primeiro campeão da história do Campeonato Brasiliense de Queimada. Vibra muito, torcida das Panteras! É campeão! Vai ter volta olímpica, hein? Vai ter volta olímpica, coisa boa, coisa bonita. Lindo demais, eles vão pra torcida. Vão pra torcida. Vai pra galera. Ah, eu vou pra galera, né? Bom demais, festa bonita. Você junto com a gente na tela da TV Brasília, da TV Movimento. Você acompanhando cada detalhe. Tem festa também das Valquírias. A Gisele abraçada ali com o troféu. A festa linda. Festa muito linda. Todo mundo de parabéns. Já dei palavras. Já dei, arrebentou. Só isso, arrebentou. Momento em que a gente vê que o Júlio César tem habilidade demais para ser o meu camisa 10 eu queria, da pelada, eu queria que cortasse até pro Júlio César, se tiver alguma câmera, velho. Olha, o bicho de bate social, uma bola. Olha, de sapato social. Sapato social, calça social. Mas é uma habilidade com essa bola de futsal. Ah, matado. Olha, matado. Meu Deus. A bola morre ali. Quem tava assistindo não teve esse privilégio. Quem tava assistindo não teve esse privilégio de ver o que ele faz com a bola. Eu já tinha visto já, porque ele já participou de um amistoso. Me surpreendeu. Esses beneficentes. É, me surpreendeu. E o bicho é bom de bola. Aí o deputado Júlio César. Agradecendo aí. E parabenizar por esse grande campeão que Vossa Excelência proporcionou a todos aqui. Parabéns, Martins. Obrigado. Acho que eu vou dar uma queimada em alguém aqui, hein? Vou escolher um aí. Opa! Chegamos no melhor momento do campeonato. Deputado Martins Machado. Quero agradecer aqui imensamente os 24 participação também aí da Secretaria de Esportes. Que lindo, que show vocês fizeram. Parabéns aos vencedores. Amém. Então, encerrando junto com vocês, Gui, agradecer por esse campeonato que foi brilhante. Muito obrigado aí por estar com a gente. Pela nossa zoeira, por tudo que a gente pôde fazer aí nesse Campeonato Brasileiro de Queimada. Foi muito bom, Vitor. Foi um mês inesquecível para mim. E é só um até logo. A gente vai reeditar essa dupla, tenho certeza, em breve. Foi uma emoção fazer parte dessa história. E agora é comemorar. Comemorar por tudo isso que a gente ajudou a construir. Bom demais. Você fica aí com as imagens do ginásio SESC Senat. As campeãs. Só agradecer a você que esteve junto conosco na TV Movimento, na TV Brasília. Nós voltamos no ano que vem, viu? Esse é o Campeonato Brasiliense de Queimada. Um forte abraço, fique com Deus, fique na paz. Até mais.
mas foi por graças da sua interferência. Muito obrigado, meu amigo, por ter feito isso para o nosso esporte. Eu quero agradecer todo mundo que participou, os atletas, os amigos, mas acima de qualquer coisa, deputado Martins, deputado Júlio, que me dá estrutura para fazer tudo isso. No YouTube, você continua com a gente na TV Movimento. Aí encerrando então a transmissão, encerrando esse evento. Que show de evento, né, Gui? Show de evento, é gratificante. Gratificante ter participado disso. E ver a união desses times, olha lá. A equipe Luz tirando foto com o Valquírios, primeiro e segundo colocado juntos. Pô, muito legal ver isso, muito, muito legal. É isso, só para coroar essa final, equipe Luz e Valquírias. Lindas. As atletas jogando demais. Só brilhantando aí esse campeonato. Agora, ano que vem, Vitor, o joelho do pai vai estar melhor e aí eu vou ter que me arriscar aí, se pá, num amistoso entre um jogo e outro, a gente podia armar. Ano que vem eu me garanto. É isso, vamos treinar, vamos aprender com eles aí. Para o ano que vem a gente fazer aqui da parte técnica, né? Então, Gui, agora... Olha o Luciano chegando aqui. Lu, deixa um recado aqui na transmissão também. Galera, valeu mesmo pela torcida, pela energia positiva que vocês deram pra gente. A gente não tá aqui, não foi sozinho não, foi graças à energia de vocês. Obrigadão mesmo por tudo. Valeu, Wesley Sniper. Valeu demais. Valeu, Bombom, galera toda aqui, Amanda. Valeu, Fernanda. Pati, valeu demais. Até o ano que vem, viu? A gente se vê ano que vem. Valeu demais. Recebemos com o primeiro professor Riba. Valeu, professor Ribamar. Parabéns, viu? Valeu. Valeu demais, professor. Aqui, ó, chamando a galera na chincha. Parabéns demais. Parabéns, Lidiane. Chamando a galera na chincha. Fomos chamados na chincha pela Lidiane aqui. Vamos encerrar então a transmissão, agradecendo a você que esteve conosco em todas... Estamos na tela, vamos para a tela. Agradecer a você que esteve conosco. Entrada. Exatamente. Esteve conosco. Você aí de casa, você que mandou mensagem, abrilhantaram demais o nosso campeonato. Eu falo nosso porque a gente está se sentindo parte desse com campeonato certeza. Mesmo. Vestimos a camisa literalmente. Em todos os eventos. Você chegou a contar quantos jogos a gente fez no total? A gente fez 48 até as quartas de final, então mais 8 das semis. 56, me corrija se eu estiver errado ao vivo, e mais 2 agora. Sou jornalista, jamais 50, vou fazer conta. É, mais 4, né, do terceiro, quarto lugar, então 60 jogos. 60 jogos, 60 jogos e você junto com a gente. Muito obrigado, Gui, valeu demais, valeu mais uma vez, te agradeço. E a gente encerra agora a transmissão aqui. Valeu, um forte abraço, valeu, forte abraço para você. Estamos juntos, estamos ligados, vamos manter contato, viu gente? Vamos manter contato. A gente continua por aí. Não some não. Forte abraço, fiquem com Deus e até mais.